levantei cinco pontos que me parecem importantes nessa discussão. E eu vou ser repetitivo, porque os colegas já falaram, de certa forma, desses pontos que eu considero importantes. O primeiro ponto é reforçar essa tese de que nossa educação vai mal. A gente precisa reconhecer que estamos fazendo mal feito para tentar reverter. E isso, essa nossa comissão, Comissão UNB Futuro, temos sido na Universidade de Brasília muito elogiados aí fora, nas outras universidades, quando eles assistem esse programa, né, na UNB TV, e meus colegas reitores falam: puxa, Ivan, vocês ainda conseguem pensar no futuro? Nós, na minha universidade, só pensamos em apagar incêndio. Na verdade, a gente só apaga incêndio, né? Mas tem esse grupo que fica pensando no futuro, me parece que é uma atitude muito boa. E nesse auditório, eu tenho vários colegas que têm frequentado várias vezes esses debates, essas conversas, vieram vários professores insistindo nesse ponto. Eu me lembro, Isaac, bem do Mozart, o ex-reitor da Federal de Pernambuco, fez uma palestra muito bonita e tal, e ele contou o caso dele lá na Secretaria de Educação de Pernambuco, comentando com uma professora de Química. Vocês devem lembrar, né, desse caso. Aí a professora de Química, conversando com ele, qual o livro que você usa e tal, como é que você faz? Ela falou assim: olha, eu não sei nada de Química. Foi depoimento dele, né? Eu pego o livro, texto, e copio. Aí, se o aluno perguntar alguma coisa, eu enrolo. Então, essa questão da formação de professores, se a gente não levar ela muito a sério, e aí vem o título da nossa reunião de hoje, Missão da Universidade. Se a gente não levar muito a sério a formação de professores, vamos repetir e reproduzir esse mesmo processo. E, evidentemente, o estudante que está ouvindo e vendo uma professora reproduzir um texto no quadro sem ter noção do que ela está falando, ele deve sentir: olha, isso é difícil, é inatingível para mim. Então, a gente vai reproduzindo a mesma coisa. Então, reconhecer que estamos indo mal, eu acho que é o primeiro passo. É o primeiro passo e, evidentemente, dar passos à frente. Outro que falou mais ou menos a mesma coisa, aqui também no UNB Futuro, na época ele falou de formação de professores. O reitor da Universidade de Lisboa, professor Antônio Nova, teve aqui, fez um belíssimo discurso, uma belíssima palestra, muito clara, muito, muito interessante, instigante. Mas ele veio ao Brasil para analisar a formação de professores, dos nossos professores. Foi uma missão que o MEC, Secretaria de Ensino Superior, passou para ele. E, na despedida, estivemos almoçando juntos, e ele ia mostrar um relatório para o ministro. Não vi o relatório ainda, vou ler esse relatório, com certeza, mas o resumo que ele passou para mim: a formação de professores no Brasil, ela é muito, muito deficiente. E ele enxerga problemas estruturais na nossa formação de professores. Então, nós temos que tomar conta ou cuidar desse processo, desse problema. E só para não pegar exemplo só daqui da UNB Futuro, eu acabei de ler agora um livro de um prêmio Nobel da Física, Dick Feynman. Ele é muito inteligente, né? Uma mente criativa, brilhante e tal. E ele, por coincidência, teve uma parte da vida dele que ele fez aqui, dando aula no UFRJ, no Rio de Janeiro. Uma figura muito interessante, um livro muito gostoso de ler. E aí, quando ele termina, pedem para ele fazer uma avaliação do ensino no Brasil. E ele faz uma crítica contundente ao ensino no Brasil, uma crítica duríssima. Mais ou menos assim: olha, o aluno brasileiro é impressionante como ele decora as coisas, ele sabe as coisas. Aí você transforma o problema que ele acabou de descrever numa coisa prática, não faz relação nenhuma com aquela coisa prática. Então, ele fez esse depoimento no final, mandou para a universidade dele e tal, uma crítica muito dura, mas o que mais me chamou a atenção no livro é o seguinte: ele fala assim: olha, agora eu estou fazendo, dando minha opinião, uma opinião de um cara que veio de fora, passando um aninho aqui com vocês, eu passei um aninho, evidentemente, meus colegas professores conhecem muito mais o sistema educacional, talvez a minha avaliação da formação no Brasil esteja equivocada. Até porque, na minha sala com 40, 50 alunos, tinha dois
que se destacavam, que falavam, que faziam perguntas relacionadas e tal, fulano e cicrano. Daí fulano levanta. Professor, eu sou formado, eu vim da Alemanha, então minha formação não é daqui. E aí o cicrano falou, a minha formação foi na época da guerra, foi eu não tive formação nenhuma na escola. Então, o exemplo dele, que não era 100%, se transforma num exemplo de 100% da turma de física de uma grande universidade brasileira. Então, me parece que é contundente, né? Então, eu acho que o primeiro passo que a gente tem que dar, é o primeiro passo que eu destaquei aqui, é a gente reconhecer que estamos com problemas, que precisamos dar um passo importante para frente. O segundo ponto, me parece, a centralidade da universidade nesse processo. E falo com muita tranquilidade por não fazer parte disso aí. Né? Eu tô na engenharia elétrica há 40 anos, né? Mas toda vez que a Faculdade de Educação me chama para um evento de formação de professores, eu estou presente, mais ou menos para dizer, olha, isso aí é importante para a Universidade de Brasília. Então, reconhecer a importância e o papel fundamental da universidade nesse processo me parece que é fundamental. E eu meio que concordo com o Isaac, não do professor, do novo professor, né? Um professor mais aberto, mais criativo, mais sintonizado, como disse também o Gilberto. Uma coisa que me chama a atenção, ou me chamou a atenção, a minha formação é francesa. Eu fiz meu doutorado na França. E tem, evidentemente, quando você faz a formação, você cria laços, né? E uma coisa que me chamava a atenção, e me chama ainda a atenção na França, é a capacidade do francês comum da rua se comunicar. Ele fala bem. Um cara entrevista, ele pá, tem uma resposta. Me impressionava também os meus colegas de doutorado, a facilidade com a matemática. Há alguma coisa na formação francesa que me parecia, e me parece ainda, que ia muito bem. Essa facilidade de se expressar, essa facilidade com a matemática, coisas que nos parece básico naquele ensino, né, para formar a cabeça dos estudantes. E uma coisa que me chamava a atenção também, e me chama ainda, é no cinema, o cinema francês. Não sei se vocês já repararam, quando você vai ver um filme francês e o filme se passa numa sala de aula, o filme fala sempre do professor lendo um livro, lia-se um livro e tal, e aí o professor comentava aquele livro. Eu não sei se isso funcionava com os alunos dele, mas comigo funcionava. Eu falei, pô, dá vontade de ler aquele... Os comentários que iam sendo feitos e tal... De alguma forma, faz com que incite os estudantes a ler. Pelo menos incita. E eu acho que um caminho para melhorar a nossa formação é essa incitação à leitura. E aí eu volto, Isaac, a nossa UNB Futuro. Uma coisa curiosa e importante que se tem aqui é que todos esses grandes palestrantes que têm vindo aqui na Universidade de Brasília e vêm do mundo inteiro, né? A gente tem esse privilégio. Tivemos uma professora da Alemanha na semana passada, aí vem do Canadá, vem dos Estados Unidos, vem da Inglaterra, vem da França, da Bélgica, veio o ministro da Educação. Todos eles têm essa característica. Leram muito na infância. Então, eu acho que se a gente conseguisse, na formação do nosso professor, fazer com que o professor passe essa semente, né? Olha, leia, olha como isso é divertido e tal. Aí o aluno tem essa história que também foi dita aqui, né? Ele aprende fora da sala de aula, e talvez esse seja o maior e melhor aprendizado. Mas o terceiro ponto é tentar entender onde estão os problemas. E aí, como eu disse, aqui na administração a gente tem visto muitos problemas. O primeiro que eu listei aqui é a questão da disciplina. Me parece natural e óbvio que no ensino básico, no ensino elementar, no ensino médio, na educação superior, um dos valores é a disciplina. Quando um falar, o outro ouvir. Quando a gente divergir nas ideias, a gente continuar argumentando, né? A sensação que eu tenho tido
eu não estou tendo na base, eu estou tendo na Universidade de Brasília, é que quando divergimos, a solução encontrada é a violência. E é a pior solução possível. Que violência, a gente vê, né, só gera mais violência. Eu vou citar uma coisinha para vocês, acho que vários devem ter visto. Tivemos uma invasão absolutamente violenta à reitoria. E quando a gente diz uma invasão violenta, é que quebra-se tudo que tem pela frente, põe máscara na cara, não quer conversa com ninguém e tal. É de uma agressividade. E, assim, alguns colegas falam, Ivan, isso é institucional, não é com você. Pô, ninguém aguenta isso aí, gente. É duro, é físico e é pessoal, sabe? É de uma violência que a gente não consegue admitir. E aí, evidentemente, você sai, né? Sai daqui, eu estou lá na minha sala, fico em movimento na universidade. Eu acho que de cada 10 professores que vieram falar comigo, 9 falam assim, Ivan, chama a polícia, chama a polícia. É tudo que não se deve fazer, né? Porque é violência que vai gerar mais violência, que vai gerar mais violência, e vai continuar nesse ciclo, né? Se a gente não conseguir, aqui dentro da universidade, convencimento, a conversa, a gente não vai a lugar nenhum. Mas essa questão da disciplina, é isso que eu estava falando, eu ia chorar um pouquinho das mágoas, é uma questão fundamental, eu acho fundamental, para a gente reconstruir o respeito ou as virtudes, os grandes valores. Uma coisa que me incomoda, uma barbaridade na gestão da Universidade de Brasília, é a ausência do professor. Então, olha só, nós estamos numa sala de aula formando professores. Aí o professor não vai. Não vai e não avisa. Então, aquele instrumento que você tem, aquele horário que você tem para passar seu recado, para incentivar o aluno a fazer trabalho, seja lá o que for, ele não está presente. Ele desrespeita o instrumento que ele tem de transformação da sociedade. Isso, para mim, é dolorido. Professor tem que ir para congresso? Claro que tem. Professor tem que se reciclar? Claro que tem. Ninguém está discutindo isso. Agora, não é admissível que o aluno não saiba, que não tenha, que não vá o coordenador do curso lá, olha, aconteceu isso, às vezes tem emergências. Então, temos, infelizmente, recebido aqui na reitoria, Isaac, dezenas de casos, sabe? É dramático. E aí volto um pouco num ponto que falaram aqui, falaram um pouco nisso, a tal do exemplo. Se nós, professores universitários, não radicalizarmos no exemplo, a gente não convence ninguém, a gente não convence ninguém. Então, eu acho que, entrando nesse ponto que o Isaac foi muito preciso, né, como fazer o novo professor, essa questão da disciplina e do exemplo me parecem virtudes, viu, Isaac? Posso botar mais uma? Pontualidade, né? A gente não consegue, na Universidade de Brasília, começar uma reunião do Conselho Universitário no horário. Não consegue, né? É uma coisa que me parecia que era super importante. E aí, esse terceiro ponto que eu já falei, que é essa história de para-formação, você insistir muito no trabalho, no trabalho do aluno. E isso exige do professor muita dedicação. Né? Bota o aluno para ler. Para botar o aluno para ler, você tem que ter lido, né? Para você animar uma discussão, você tem que ter lido uns 2, 3 livros daquele cara para dar sentido àquela aula e tal. Dá trabalho à beça, não vou dizer que não, mas eu acho que é indispensável para conseguir a motivação dos professores que nós estamos formando. E o quarto ponto, é interessante esse quarto ponto, o quarto ponto que eu tinha botado, tanto Gilberto quanto Isaac insistiram nele. Gilberto começou. Diversidade. Diversidade também é um conceito que vem das nossas origens, não é, Isaac? Diversidade, diversidade de pensamento. A fundação da Universidade de Brasília está baseada nessa questão, né? A gente precisa retornar essa questão fundamental e não estamos conseguindo também aqui dentro. A gente fala, ah, o aluno pode escolher fazer a matéria que ele quer, se eu quero fazer introdução à antropologia, eu vou lá e me inscrevo. Ele se inscreve, mas não tem vaga. Então, a gente tem que abrir, a gente tem que lembrar disso aí. O cara da física tem que fazer matéria na biologia, que tem que fazer matéria na psicologia, que tem que fazer música. Esse conceito que diferencia a Universidade de Brasília, essa bandeira, né, professor Coutinho? A gente tem que segurar isso com todos os nossos
nossos esforços, né, de diversidade. E aí, um outro pontinho que me parece interessante, fundamental, sabe, nessa questão da diversidade. É fundamental incentivar essa diversidade na leitura. Eu estou falando, olha, para que as conexões na cabeça, para a formação do novo professor, eu preciso ler muito. Agora, não direcione, não direcione. Eu estou lendo agora o tal do Homem que Amava os Cachorros. Aí ele fala de regimes autoritários que induzem a pensamento único. Isso é um estrago para a universidade, é um estrago para a sociedade, é um estrago. A diversidade faz bem. Quem pensa diferente cria. Né? E aí volta às artes que o professor... professor Isaac falou tanto. Dentro dessa mesma linha, né, de você pensar diferente, pensar na diversidade, eu cito mais uma vez o Feynman, que eu acabei de citar, né, o nosso físico. Ele falava o seguinte, é interessante quando você tem resultados na física, resultados mais ou menos consolidados, eles são difíceis de sair, dizia. Ele fala assim, os resultados que você tem no laboratório, se tão diferentes daqueles consolidados, você tende a desprezar o resultado, né? Em vez de tentar entender por que ele está diferente, porque... E aí ele fala assim, se uma constante vale 10, e na verdade ela vale 12, ela sai de 10 para 10,1, 10,5, depois vai para 11, até chegar no 12 demora, porque você tende a voltar ao começo. Você tem que acreditar no que está diferente, que está errado. E eu vou finalizar ainda pensando na formação da Universidade de Brasília. Outro dia eu estava numa cerimônia muito bonita que fizeram uma homenagem ao nosso querido professor Roberto Salmeron. Fiquei muito impressionado com ele. Eu sempre fui muito impressionado com ele, com os livros dele, né? Acho que o Isaac estava lá, o professor Zé Geraldo estavam lá, várias pessoas estavam. Ele lá da cadeira dele, sem subir na mesa, nada, fala assim, professor, você não quer falar uma palavra? Ele falou, quero. Acredite nos nossos jovens. Palavras do nosso querido Roberto Salmeron. Acredite nos nossos jovens. Muito obrigado.